Mensagem do Grupo Arcturiano. Canalizada por Marilyn Rafaele, 14 de maio de 2023. Caros leitores, sejam bem-vindos à nossa mensagem. A realidade subjacente da unidade automaticamente leva a maioria dos indivíduos a tentar melhorar as coisas, a transformar as imagens ruins em boas. Isso não significa que você que entende sobre ilusão tridimensional deva fazer a volta, mas significa que você deve estar ciente da atração universal para se alinhar com as aparências. Isso ajudará a manter o foco se você der menos ou nenhuma atenção ao bombardeio constante da mídia e se abster de se envolver em discussões políticas ou religiosas polarizadas. A razão pela qual existem tantas almas evoluídas na Terra agora é que chegou a hora do planeta evoluir além da densidade extrema em que esteve por muito tempo. A presença de alta energia ressonante foi necessária para romper e dissolver a densidade da consciência coletiva da Terra. Vocês, que estão vivendo atualmente a vida mística, são aqueles que escolheram estar na Terra, onde seu estado evoluído de consciência adicionaria automaticamente cada vez mais dessas energias superiores. Uma consciência evoluída, em alinhamento com a verdade, é capaz de testemunhar e experimentar questões tridimensionais sem adicionar energia sustentadora a elas. Um estado de consciência que sabe que existe apenas um e que qualquer coisa diferente desse um é uma expressão de dualidade, separação e dois poderes, é uma força poderosa para a mudança porque um com Deus é a maioria. Vocês, que vivem de uma consciência da verdade, são guerreiros da luz, mesmo que pensem que não estão fazendo nada. Um estado de consciência, uma vez alcançado, nunca pode regredir de volta ao seu estado anterior e irá substituir as muitas formas de hipnotismo tridimensional, simplesmente porque é a realidade. Muitos tentaram voltar a um tempo anterior, quando as coisas pareciam mais fáceis, mas sempre presente no meio de suas atividades, estava a consciência dizendo olá. Um exemplo. A maioria de vocês teve oportunidades de roubar, e talvez até tenha considerado isso às vezes, mas nunca seguiu adiante porque a honestidade, que é uma faceta da unidade, era o seu estado de consciência. Alguns indivíduos, espiritualmente evoluídos, acham fácil amar os outros, mas são incapazes de amar a si mesmos. Muitas vezes, quando as palavras ditas ou as ações tomadas no passado são vistas com olhos mais evoluídos, isso traz vergonha, culpa, autoaversão e a crença de que não são dignos de amor ou mesmo de fazer trabalho espiritual. Devido à densidade e às pressões de viver em um mundo tridimensional, a maioria requer alguns anos para despertar conscientemente em seu estado de consciência alcançado. Durante esses frágeis primeiros anos, a maioria fica hipnotizada pelos conceitos e crenças que foram ensinados pelos pais e pela sociedade, levando-os a fazer e dizer exatamente as coisas que agora lhes causam culpa e vergonha. A autoaversão está presente em quase todos e está por trás do resultado e da epidemia de drogas de rua, violência, ataques aos outros, depressão, etc. O resultado final da energia tridimensional é: você nunca será bom o suficiente. Como o estado de consciência da maioria permanece tridimensional, grande parte simplesmente aceita que isso seja a verdade sobre si mesmos. Se você sentir autoaversão, ódio ou culpa, ao olhar para trás em tempos anteriores de sua vida, lembre-se de que o humano pessoal, o senso de ego de si mesmo,
é um conceito material de você. A pessoa que você ignorantemente acreditou ser no passado, e é até este momento, não é a realidade. Acordar para esse fato é o objetivo da evolução. Muitos sabem disso, mas caem na armadilha do ego, de precisar de um senso de punição por ações passadas, e, assim, continuam a pensar em si mesmos como inferiores. Perdoe o eu do passado, que fez escolhas menos amorosas, assim como você perdoa os outros e faça as pazes quando apropriado, e comece a se identificar com o seu verdadeiro eu, em vez de com um falso conceito de você. Frequentemente, uma alma que chega, escolhe nascer em uma família que pode ativar a energia que escolheu limpar, alguma crença que carregou de vida em vida, e agora está preparada para seguir em frente. O processo, muitas vezes leva anos, porque a energia específica deve primeiro ser ativada, vivida, percebida e, finalmente, limpa. Por exemplo, uma pessoa pode escolher encarnar em uma família totalmente engajada nas crenças religiosas, estritas de alguma religião em particular, a fim de reativar essa mesma energia carregada por muito tempo em si mesma. Isso é particularmente verdadeiro para muitos que viveram muitas vidas e fizeram votos em conventos, mosteiros, ashrams ou religiões rígidas organizadas. Na meditação, simplesmente descanse em uma consciência silenciosa da unidade. Não há necessidade de petições, imaginações disto e daquilo, ou repetição constante de mantras. Essas coisas são ferramentas para aqueles que ainda não estão acostumados a sentar quietos. A mediação pode começar com a contemplação de alguma verdade ou pedir mais luz, mas eventualmente deve mover-se para descansar na consciência de ser a plenitude da consciência divina. Gradualmente, os insights mais profundos que surgem na meditação tornam-se seu estado de consciência, onde então se manifestam externamente. Estudantes sérios da verdade lutam intensamente para atingir um estado mais elevado de consciência. Eles praticam o que sabem, meditam, tentam seriamente permanecer centrados na verdade o tempo todo e, no entanto, continuam a ter experiências que os levam a redobrar seus esforços na crença de que devem estar fazendo algo errado. É importante entender que a transição de um estado de consciência para um superior ocorre pela graça e não pelo esforço humano. A graça é a atividade do divino interior, e quando uma pessoa está espiritualmente pronta para o próximo passo, isso acontece. Podem haver lições a aprender, experiências a ter e limpezas a ocorrer, antes mesmo que os mais evoluídos estejam prontos para o próximo passo. Pare de lutar para alcançar algum conceito preconcebido sobre a ascensão ou um determinado estado de consciência, porque isso simplesmente ilustra que você acredita que está separado daquilo que busca. Milagres de transformação acontecem, ocasionalmente, quando uma pessoa repentinamente e sem aparente esforço muda para um novo e mais elevado estado de consciência. Isso geralmente acontece quando o estado superior de consciência já foi alcançado, mas a pessoa está totalmente inconsciente disso, e quando finalmente se abre para a verdade, a porta se abre com um estrondo. Toda busca, implorar e orar por coisas simplesmente acrescentam energia às crenças de separação que originalmente criaram e continuam a perpetuar a escravidão do mundo, a carência, limitação, sofrimento, dor e até mesmo a morte. Aprenda a ir para dentro, onde tudo o que é necessário já está totalmente presente. Por quê?
minha unidade com Deus constitui minha unidade com tudo o que Deus é. Nós somos o grupo arcturiano.